Olá, capitães! Hoje vamos te mostrar os 5 melhores navios pan-americanos do World of Warships. Veremos navios antigos e novos e mostraremos o que cada um tem de especial para merecer um lugar na sua frota. Então já deixa aquele likezão e se inscreve no canal para apoiar o projeto e não perder nenhuma novidade. Bora começar já com um navio brasileiro, o contra-torpedeiro Juruá. Esse navio foi o segundo navio brasileiro introduzido ao World of Warships e é atualmente o único contra-torpedeiro pan-americano no jogo, podendo ser encontrado no nível 6, esse navio se destaca pela sua versatilidade, sendo considerado um contra-torpedeiro híbrido, ou seja, que oferece um perfeito equilíbrio entre as vantagens de navios focados inteiramente em torpedos e aqueles que usam seus canhões como armamento principal. O Juruá é um verdadeiro faz-tudo, com poder de fogo suficiente para enfrentar a maioria dos contra-torpedeiros do seu nível e torpedos comparáveis aos de torpedeiros dedicados, oferecendo um ótimo alcance, dano e velocidade. Além disso, o Juruá ainda pode disparar seus torpedos um de cada vez, uma vantagem geralmente encontrada apenas em navios britânicos, e que lhe permite lançar seus torpedos em passagens estreitas, espalhados da forma que preferir, ou lançá-los em uma fileira em uma aposta tudo ou nada, onde se um torpedo acertar o alvo, então todos acertarão. Essas vantagens combinadas com uma boa velocidade, ocultamento e sobrevivência, fazem do Juruá um dos melhores navios pan-americanos do World of Warships. É claro que o Brasil não é a única nação que compõe a Pan-América, então bora dar crédito aos nossos camaradas hermanos argentinos, onde é merecido, e falar sobre um dos seus melhores navios, o cruzador La Argentina, do nível 5. Como parte da linha de cruzadores pan-americanos, o La Argentina se destacou devido à sua capacidade inigualável de caçar qualquer cruzador que o enfrente. Armado com poderosos canhões com acesso a uma munição penetrante melhorada, esse navio é capaz de disparar salvas devastadoras. E com um dos melhores ocultamentos do nível, o elemento surpresa tá sempre do seu lado. Uma equipe de reparos completa o pacote oferecido por esse navio, que não só pode derrotar qualquer cruzador inimigo, como ainda pode reparar qualquer dano recebido durante o confronto. Naturalmente, essas características não são exclusivas do La Argentina, mas sim vantagens presentes na maioria dos navios da linha de cruzadores pan-americanos, inclusive o lendário cruzador brasileiro Almirante Barroso, que se destaca como um dos únicos navios do seu nível com acesso a uma equipe de reparos, tornando-o incrivelmente resistente para um cruzador. E se você estiver chegando agora, eu tenho um presente especial para você já entrar no World of Warships com esse lendário cruzador brasileiro. E não é só isso não, eu também vou te presentear com mais dois navios, o poderoso encoraçado americano New York e o ágil contra-torpedeiro japonês Mutsuki. Com uma frota dessas, não tem momento melhor para entrar com tudo nessa experiência de jogo épica e imersiva que já conquistou milhões de jogadores no Brasil e no mundo. Tudo que você precisa fazer é clicar no link da descrição abaixo para desbloquear esse pacote de boas-vindas incrível pro World of Warships, que também inclui vários outros recursos para você expandir ainda mais sua frota. Aproveita essa oportunidade exclusiva, chama seus amigos e domine os sete mares. Confira o link agora mesmo e embarque em batalhas emocionantes. Outro navio da linha pan-americana que merece um destaque especial é o cruzador chileno Almirante Cochrane. Esse navio se destaca por sua incrível sobrevivência, sendo o primeiro da linha a receber uma equipe de reparos especializada, capaz de reparar muito mais dano que a versão padrão do consumível. No nível 6, o Cochrane também é o único navio com acesso a essa versão da equipe de reparos atualmente, tornando o cruzador mais resistente do nível. Uma alta velocidade e ótimo ocultamento completam a sua sobrevivência, tornando a escolha ideal para um estilo de jogo agressivo, surpreendendo seus inimigos antes que possam reagir. Para auxiliar esse estilo de jogo, o Almirante Cochrane oferece um poderoso armamento de torpedos, e é também o primeiro navio da linha pan-americana com acesso às instruções de combate, que lhe permitem reduzir significativamente o tempo de recarga dos seus consumíveis. Com tantas vantagens, ia ser injusto não incluir o primeiro navio chileno do World of Warships nessa lista. Mas é claro que nada supera um poderoso encoraçado, e atualmente essa é a especialidade da Marinha Brasileira no World of Warships. O próximo navio da nossa lista não podia ser outro, é o encoraçado brasileiro Rio de Janeiro. Esse navio se destaca por seu incrível poder de fogo. Armado com nada menos que 14 canhões de 305 mm, o Rio de Janeiro é capaz de causar danos significativos contra qualquer oponente. Cruzadores que apresentem sua lateral para ele podem ser facilmente deletados com uma única salva de projéteis penetrantes. Mas contra alvos mais resistentes como encoraçados, o verdadeiro poder do Rio de Janeiro tá mesmo nos projéteis explosivos, com dano, penetração e chance de causar incêndios incomparáveis. Com incêndio sendo uma ferramenta eficaz contra qualquer encoraçado, independente do nível, o Rio de Janeiro, apesar de ser um navio do nível 5, pode facilmente afundar encoraçados de nível 6 ou 7, e de fato até prefere alvos acima do seu nível, já que vão ter um HP mais alto e portanto vão te render um dano causado bem maior do que se estivesse enfrentando apenas
navios do próprio nível. Para melhorar ainda mais esse pacote todo, o Rio de Janeiro oferece uma ótima blindagem, podendo resistir a diversos ataques inimigos. Por fim, a gente não podia deixar de mencionar o maior navio pan-americano no World of Warships, o poderoso encouraçado brasileiro Atlântico. Diferente do Rio de Janeiro, o Atlântico oferece um estilo de jogo mais focado nos armamentos secundários, se destacando como navio com os maiores canhões secundários do jogo. Esses canhões disparam projéteis explosivos, capazes de causar danos significativos mesmo contra alvos blindados, e com uma alta chance de causar incêndios. Em compensação, o Atlântico não tem acesso aos projéteis explosivos em seus canhões principais, usando apenas projéteis penetrantes. Ainda assim, o seu poder ofensivo é significativo, especialmente devido à sua ótima blindagem e ocultamento, que permitem que o Atlântico surpreenda seus oponentes e resista a grandes quantidades de dano enquanto responde com uma poderosa combinação de armamentos principais e secundários, com seu armamento secundário podendo causar um dano consistente contra alvos angulados, enquanto seus canhões principais estão sempre prontos para punir alvos com as suas laterais expostas. O único ponto fraco do Atlântico é a baixa velocidade, mas o seu ocultamento e a sobrevivência compensam essa fraqueza, tornando o Atlântico uma verdadeira fortaleza navegante e o melhor navio pan-americano do World of Warships. Cada navio tem algo de especial, e esses foram apenas alguns exemplos da grande variedade que vocês podem encontrar nos diversos navios pan-americanos atualmente no jogo. Mas se quiser descobrir qual desses é ideal pra você, vai ter que testar cada um deles em batalhas épicas no World of Warships. Hoje eu fico por aqui e vejo vocês no próximo vídeo. Até mais, capitães!